Atos 2:1. Me diz que os apóstolos estavam reunidos na festa de Pentecostes. De repente eles foram tomados pelo Espírito Santo, e o Espírito Santo inundou aquela casa, de forma com que eles não conseguiam falar mais normalmente, mas falava de acordo com que o Espírito Santo lhes concedia que falasse. E nesse momento, em nome de Jesus, receba a unção de Deus, receba o Espírito Santo de Deus na sua vida. Pedindo forças pra prosseguir. As lágrimas caem, as pernas bambeiam na caminhada. As pedras bate, fere, sangra, pode bater na cara. Prostrar aos teus pés foi o lugar mais alto que eu cheguei. Não quero status nem fama, minhas vestes eu rasguei. Te louvo, te exalto, te glorifico, te bendigo, pois sei que nas dificuldades estás comigo. O Deus do meu louvor, mano, que não se cala. Mesmo na dificuldade, quando o vidro embaça, adorarei a ti de toda a minha alma. Te bendirei, pois somente tua graça me basta. Estou contigo envolvido até o tutano. Mesmo chorando na alegria, estarei te exaltando. Me perdoe pelas falhas que cometo, pelos deslizes da vida e dos meus erros. Não sou um pecador lutando pra ser santo, e sim um santo contra o pecado e a inconstância. Não são os grandes homens que mudam o mundo, mas sim os fracos nas mãos do grande Yeshua. Coração contrito, sincero, Deus não rejeita. Pediu perdão, largue o pecado e sente a mesa. Você que pensa que não tem jeito pra sua vida, Mateus 11:28, leia e reflita. Mas temo aquele que mata e lança a alma no inferno. O tempo está acabando e Jesus te pergunta hoje: quer que eu entre na sua vida e faça renovo? Aceite a Ele e repita comigo oração, e com certeza Deus entrará no seu coração. Senhor Jesus, eu me entrego a Ti neste dia. Me aceito como seu filho. Perdoe os meus pecados e me ensina a andar conforme a tua vontade. Escreve meu nome no livro da vida, para que de lá jamais saia. Risco meu nome do livro da morte, definitivamente. Cuida de mim, Senhor, tudo isso eu te peço, em nome do Senhor Jesus. Amém. Agora cê passou, mano, foi da morte pra vida. O sangue derramou, o bálsamo sarou as feridas. Levante a cabeça, não olhe pra trás e siga em frente, pregando a palavra, louvando e não sendo um falso crente. Fique atento pra ouvir a trombeta tocar, pra na eternidade morar com o Senhor Jeová. Certa ocasião havia um paralítico na igreja, e o pastor pregando, o Espírito Santo usando o pastor faz o apelo: quem quer aceitar Jesus nessa noite? E aquele paralítico, empurrando a sua cadeira de roda, chega no meio da igreja e pergunta para o pastor: pastor, será que Deus aceita o homem pela metade? E o pastor, cheio do Espírito Santo, vira para aquele paralítico e fala:
Meu filho, Deus aceita o homem pela metade que se entrega por inteiro. O que ele não aceita é um homem por inteiro que se entrega pela metade. Querido, irmão em Cristo, eu quero te falar, seja cristão verdadeiro. Não busque somente as mãos do Senhor para abençoar, mas busque a sua face, busque a sua intimidade. E a partir do momento que você buscar o Senhor de todo o seu coração, você encontrará Ele. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. As melhores músicas, só aqui no palcomp3.com/DJ.